Mulher, vem cá, tu acha mesmo que eu vou te pegar, mulher? Tu tava beijando teu ex semana passada naquele boca podre. Me respeita, mulher. Oxe, eu sou um vírus de respeito. Tu acha que eu vou te pegar, mulher? Pega baixo toda semana aí. Tu acha que eu quero nessa tua boca podre? Gente, boa tarde, né? Vocês viram que eu cheguei de madrugada aqui ontem. Fiquei acordado até 5 horas da manhã sem acreditar no que tinha acontecido. Tipo assim, não acredito ainda. Mandei fazer um banner com um print. É isso. Sabe o que eu acho engraçado? Eu acho engraçado. As minhas amigas pedem minhas roupas emprestadas e não devolve. Lava e fica lá. Pede emprestado e não devolve. Fica tudo lá na casa. Não, mas eu acho muito uma preocupação de vocês com álcool em gel, né? Mas na hora que vocês estão sentando, vocês não pensam no coronavírus, né? Vocês não pensam, só querem sentar, só querem sentar. Deixa eu falar pra vocês um negócio que eu esqueci. Se vocês me verem de máscara por aqui em casa ou gravando sem querer de máscara, eu sei que essa máscara só serve pra quem já tá contaminado pelo corona, né? Mas aqui eu tava em São Paulo e aqui em casa tem duas pessoas do grupo de risco. E aí que eu vou fazer o teste, eu acho que amanhã, ou me falaram que também não tava fazendo o teste, eu vou só me cuidar. Mas como eu tava em São Paulo e tem gente de grupo de risco aqui em casa, eu vou ter que ficar usando. Aqui em cima só mora eu, então não vai precisar, mas quando eu descer eu vou ter que estar usando máscara, tá, gente? E vai tomar banho, é filho! Quanto tempo tem que meu filho não tomar banho? Conta pra mamãe. Quanto tempo, filho, você não tomar banho? Vamos tomar banho, enxaguar essa bilola. Enxaguar esse rabo sujo. Vamos, filho. Vamos entrar na banheira. E não foge. Vamos entrar na banheira do Gugu, filho. É, filho, tá na banheira do banho. Vá, enxaguar aí as costinhas. Vá, filho, se lave, filho, você já é grande. Vá, passa água. Vai, filho, vai, mostra pra eles, filho. Pega a escovinha, né? Passa assim na mão, ó. Passa o sabão nas mãos, entre os punhos. Fala pra eles, filho. Entre os punhos, esfrega bem direitinho, né, filho? Vai, filho, chacoalha pra mamãe. Chacoalha pra mamãe ver, chacoalha pra mamãe ver. Chacoalha, filho, chacoalha. E de que coisa vai guardar de mãe, filho? A mamãe não aguenta ser chacoalhado, filho. Você é muito gostoso, filho. Mamãe, é demais você. Limpa aqui, ó. Tá, fica bem pretinho, porque é onde sai o cocô, né, filho? Olha como fica. Eu limpo aqui. Peraí, que eu sou só um. Chacoalha pra mamãe ver. Chacoalha, chacoalha. Coisa gostosa de mãe. Depois eu tiro ele da outra bacia e boto na água morna pra tirar o sabão, ó. Ele fica bem quietinho às vezes. Não sei porque você quer vir no chacoalha na mamãe. Ué. Meu filho, você ia se matar, meu filho. Que é isso? Esperei pelo menos o corona vir antes. Tem que ter calma, gente. Que se estressar eu, ele estressa também, ó. Ele tá fazendo cocô, meu filho. Fez cocô na água, meu filho. Rapaz, pelo amor de Deus. Alguém me ajuda aqui, gente. Kevin tá suicida. Ai, meu Deus. Chacoalha pra mamãe ver. Chacoalha pra mamãe ver. Chacoalha. 3, 2, 1, chacoalhou. Isso, que coisa mais linda de mãe, filho. Eu sou o gordo mais esperto do mundo. Você é, filho. Você é. E ninguém tá indo ao contrário, não. Aí depois enrola ele na toalha, ó, espera secar. Kevin, o Cris, vai dormir. Vai tirar o cochilo enquanto se seca. Aí depois, tira da toalha, passa um pouquinho de secador pra ele não pegar uma pneumonia, né? Que é. Ai, me empolguei, foi mal, filho. Kevin, o Cris, vai dormir. Ah, como é que joga isso? Ah, falando, ó. Oxi, como é que eu morri, mulher? Você tá gritando?
cara do Lalu. Mas por que tá assim? Não sei. É que a Álvaro tá famoso, né? Só pode.